na vasta savana africana, onde o sol escaldante encontra as planícies sem fim, algo mágico estava prestes a acontecer. Uma manhã, ao romper do alvorecer, os animais da savana despertaram com sensações estranhas, como se algo estivesse diferente ao seu redor. A primeira a notar foi a girafa, cujo pescoço altivo tinha perfeita vista da vasta extensão de terra. Ao olhar para o seu reflexo nas águas de um lago próximo, ficou boquiaberta ao perceber que seus padrões marrons e bege estavam agora de um amarelo vívido. "Oh, céus!" exclamou a girafa, dançando desajeitadamente ao redor do lago para tentar adivinhar se aquilo era real. Não muito longe dali, o majestoso leão, rei da savana, acordou depois de um sono profundo. Ao sair de sua toca, os raios do sol iluminaram seu pelo, agora de um inusitado azul celeste. Ele rugiu mais forte do que nunca, um rugido que se espalhou por toda a savana, não apenas pela surpresa, mas como uma chamada a todos os animais. O hipopótamo, geralmente imperturbável em seu recanto no rio, ergueu-se da água ainda sonolento e avistou sua pele antes cinza, agora de um lilás alegre. Um tanto espantado, ele decidiu procurar seus amigos para investigar o que poderia ter causado tal transformação. A onça pintada, graciosa em suas patas silenciosas, era famosa por seu manto dourado com manchas negras. Mas ao avistar-se refletida no espelho d'água, percebeu que estava envolta em um manto laranja flamejante que reluzia ao sol. Curiosa e elegante, ela se juntou à girafa, ao leão e ao hipopótamo. Juntos, os quatro formaram uma comitiva enquanto caminhavam pela savana em busca de ajuda e explicações. A primeira parada foi na baobá anciã, cujas raízes ouviram milhares de histórias da savana. A árvore sábia explicou a eles que, de tempos em tempos, a natureza gostava de pregar peças divertidas, mudando as cores de seus habitantes. Compreendendo a situação, os animais aceitaram a nova realidade com um misto de curiosidade e alegria. Enquanto a girafa brilhava como um farol amarelo, o leão azul inspirava uma reverência pacífica. O hipopótamo lilás ria de sua própria imagem, e a onça laranja desfilava com altivez. Naquela savana multicolorida, os animais perceberam a beleza da diversidade e a importância de se adaptarem, celebrando suas novas cores com entusiasmo. Assim, dia após dia, a savana se tornou não apenas um lugar de sobrevivência, mas uma verdadeira paleta de cores onde cada animal, não importando a cor que tivesse, era parte essencial da grandiosa obra-prima que era a África selvagem e encantadora.